Olá, gente! Hoje nós vamos falar sobre o conto O Sorriso da Estrela, de Cícero de Matos. E eu vou mostrar para vocês, meus colegas que estão aqui presentes, o quanto nós temos que dar valor à vida. Vamos começar a história. É sobre um menino. Aí começa assim. Estava morta a sua irmã, ali entre jasmins e rosas. Sua mãe, à cabeceira, chorava. Era uma noite inquieta, essa do velório em vigília e prantos por Estelinha. De quando em quando se rezavam benditos. O enterro iria seguir no outro dia, no meio da manhã de sol. Estela estava morta, aos 13 anos, e ele sentia dentro dele esta morte. Era um pouco também ele morto, sem tempo de se redimir e poder amar sua irmã. Como só agora ele sabia ser capaz. Ela não morresse, ele iria brincar com ela. Nunca mais uma zombaria nem desprezo. Nunquíssimo a chamaria de sua doida. Pois agora ele começava a compreender sua linguagem. Logo agora, desde que ela se fora para o hospital, ele começou a entender seus diálogos compridos com as pedras, com os tocos de pau, com as folhagens ao vento. O silêncio de sua ausência no quintal se mostrou dentro dele em tons de uma saudade estranha. Mas ainda ali, ele não suspeitava do que lhe vinha na alma. Tudo fora a ordem do tempo. Ela nascera primeiro, 3 anos antes dele. Agora, a diferença encurtava, mas justo quando ele se afogava nesse deserto de lágrimas, pela primeira vez, ele dialogava com a sua irmã. Estela, acorde, vamos conversar com as pedras, sussurrou ao seu ouvido, para que ninguém lhe escutasse. A madrinha veio lhe consolar. Ele tivesse paciência, por a vontade de Deus, o melhor para ela, tão doentinha, coitada. Teve raiva da madrinha, no seu mais íntimo sofrimento. Continuou a conversa, até que lhe puxaram pelo braço, pois sua mãe redobrava-se no pranto. Estela, acredite em mim agora, vamos correr picula. O corpo dela suava, dormindo sem ressonar. Um pano envolvia seus cabelos castanhos e descia para sustentar seu queixo, talvez para conter o sorriso. Sua mãe enxugava o suor da morta com o mesmo lenço em que depositava as próprias lágrimas. O tempo voltasse, meu Deus. Ele só implorava um único milagre. As imagens desfilavam em sua memória e ele a escutava como se fosse agora. Vamos brincar, Dindinho. Não me chame de Dindinho, meu nome é Pedro, respondia áspera, sem sequer olhar, e ia saindo. Ele pensava odiar o fato de ter uma irmã assim. Ela insistia, amorosa, que lhe dava um constrangimento. Não, ninguém sabe, mas é Dindinho, seu nome bonito. Eu chamo, dizia, como se ele continuasse presente. Ele fugia de ter essa irmã. Os meninos lhe abusavam. Várias vezes ele brigou por lhe chamarem de Dindinho, o irmão da doida. Dindinho? Eu mesmo não, ele dizia. A mãe já ia pegando o costume de lhe chamar assim, nas vontades de sempre agradar a filha. No contra, ele se rebelou, fugiu de casa um dia inteiro. Sua mãe lhe deu uma surra, depois nunca mais lhe chamou daquele nome. Ele se perguntava por que ela existia. Ele não se dirigia a Estela, mudava de rumo, baixava os olhos para não dar com ela. Ele a considerava um estrago em sua vida. Queria muito que morresse. Ela lhe surpreendia, às vezes, antes que se mostrasse irritado, como quase sempre acontecia. Quando você morrer, Dindinho, de que cor quer suas asas no céu? Uma coisa tão sem sentido que ele sequer respondia. Apenas fazia uma careta de enfado, balançava a cabeça negativamente. Ela lhe cercava os olhos, inventava brincadeiras cada vez mais estranhas para conquistar sua atenção. Isso tudo mais lhe afastava. Os meninos, seus amigos, considerassem que ele não tinha irmã, pois mencioná-la já era motivo de desavenças. Ele ficou de mal com alguns dos melhores tempos por essas causas.
Diante de sua repulsa, ela intentava uns modos de lhe sensibilizar, sem o menor sucesso. Um dia, posto que ele a tivesse tentado muito, ela imaginou uma proposta das mais descabidas. No começo da noite, ela, depois de tanto silêncio, lhe propôs uma com a maior certeza do mundo. Eu lhe dou uma coisa para sempre, aquela estrela grande, será só sua a vida toda e depois de um dia. Ora, quem pode ter uma estrela, sua doida? Desdenhou. Pois pode, porque é minha, e eu lhe dou só para você, Didi. Mas só se você sorrir para mim, todo dia, uma vez, só uma. Você quer? Ele nunca soube sorrir para ela. Quando ele tomava posse de si mesmo, e mais profundo, quando o sorriso germinava no fundo de sua alma e seria dela. Mas ela já não estava ali. Até hoje, só lhe vem as lágrimas que ele nunca teve antes, quando ela vivia em seu mundo de imagens, que ele só percebeu depois. Ele era mesmo Pedro, coração tinindo natureza, e ela foi-lhe amaciando. Ela, aos quase 4 anos, lhe carregou no colo. Ele era seu neném, como sua mãe lhe contou, depois de tudo, tardiamente. Ele pensava e se lamentava, como tudo podia ser diferente com Estela. A noite ia avançando em horas que ele não conhecia, os seus olhos já desistentes. Ele se debruçava sobre a morta. O sono lhe empurrava para ela, nos movimentos bruscos dos cochilos. Sua mãe mandou dormir, e ele, depois de insistir negativo, enfim, sai cabisbaixo da sala. A solidão lhe completava. Não se dirigiu ao seu quarto, mas ao que ficava ao lado, e examinou os ângulos daquele lugar, tudo tão limpo e arrumado, numa ordem que ele não conhecia, e ali enxergou os contornos deste vazio que ele até hoje carrega. Fez meia volta e caminhou para o seu leito, mas não conseguiu se acomodar. O sono lhe apertava os olhos, uma agonia no peito teimava-lhe pela vigília. Ele quis retornar à sala, mas sua mãe lhe suplicou que não, com um olhar terno e raro. Ele voltou, mas não para o seu quarto, e se deitou na cama de Estela, deixando na alfazema do travesseiro o sal de seus olhos. Ele se viu vivendo melhor que sua realidade. Estela lhe sorria, corria dele. Ele não tinha pressa de apanhá-la, era talvez picula. O seu quintal se alargava, o caminho de pedras, paus e pedras ia se margeando em nuvens, sem um fim que se avistasse. Ele tinha o saber de tudo, mas não se importava. O sorriso de Estela lhe preenchia e lhe fazia leve, que então voavam. Ele queria alcançar sua irmã, mas não podia lhe pedir que parasse. Estela tinha um voo firme e certo, e ele parecia que só voava no seu vácuo. Mas ele a queria, buscava para um abraço que faltava nele, um toque que lhe transmitisse os seus modos de sorrir. Ele queria conversar com as nuvens, e as pedras lá embaixo já sorriam. As folhas acenavam para ele. Estela ia se distanciando. Ele se surpreendeu no cansaço desse voo, as nuvens perdendo sua leveza. Estela, Estelinha, me dê a sua mão, me leve com você. Mas seu sorriso já lhe abandonava. Ela se foi, fazendo em cor de nuvens. Aos poucos, se viu sem olhos para tê-la. E era tarde, muito tarde. Teve um sobressalto, e tudo que ele agora via eram as telhas vãs do seu quarto. A manhã se ia acesa com as velas, numa rapidez que doía neles. Viu que sua mãe dormira, velara nessa noite, toda uma vida ao lado da filha. Era um olhar cansado dela para ele, com um desencanto mudo, enxergando os seus vazios. Acercou-se dele, os seus braços lhe tatearam e logo lhe acariciava os cabelos com a mão direita e com a outra acariciava os cabelos de Estela. Inesquecível aquele gesto de sua mãe. Ele, todas as suas vidas, por seu corpo, passando as suas últimas sintonias. As pessoas iam chegando. A hora do enterro se aproximava. A madrinha apagou os 4 tocos de vela, acesos
ao redor de Estela. Começaram a distribuir os ramos de flores para o acompanhamento. Ele reparava nos meninos e nas meninas que se acotovelavam para ver a morte. Alguns que sempre zombavam dela. Uns lhe pareciam tristes, outros apenas viviam uma aventura. Ele se sentia completamente afastado de todos. Iam fechar o caixão. Sua mãe despejou mais lágrimas e inquiria a Deus pela morte da filha. E até a madrinha, pela primeira vez, soltou as rédeas de seu pranto. Ele se guardou no silêncio, pegou um ramo de rosas que estava próximo ao rosto de Estela, certo? Não lhe pareceu que ele pudesse beijar o seu rosto agora, já que nunca o fizera em vida. Então beijou as flores e pôs de volta no caixão. Era hora, o enterro ia seguir. Quando lhe mandaram olhar sua irmã pela última vez, ele não chorou, pois lhe pareceu que ela sorria, um sorriso longe, só para ele sentir. Então percebeu que ela agora se tornava com nuvens. Ele quis seguir com ela, mas não lhe deixaram, e levaram a Estela dele. O cortejo dobrou a primeira curva de sua rua. Os seus olhos continuaram buscando até hoje, parados naquela curva sem nome. A madrinha varreu a casa dos fundos para a porta da frente, juntando as folhas e restos de flores e tocos de vela. Deixou um montinho no pé de jambo que Estela chamava de seu segundo amor. Era onde sua irmã costumava ficar à sombra, enfeitando-se com as flores de jambo. Ali derramou as suas derradeiras lágrimas. Ainda hoje ele contempla a estrela de Estela e tem uma vontade enorme que fosse dele. Ele vê a imagem dela se projetando de lá, no sorriso longe que não lhe deixa desamparado. Era a luz que ela lhe oferecia por apenas um sorriso que já era seu, sem que ele soubesse. Quantas estrelas no céu ele não possuía sequer. O tempo lhe deu esses cabelos brancos, mas sua memória guarda os sinais do semblante da Estela, com suas alegrias sem nenhum motivo. Em seu quintal, as pedras, os tocos de pau, as folhagens ao vento, puxam conversa com ele, mas ele continua mudo. No entanto, ele agora sente que ele é Dindim. Sim, gente, e aí, o que vocês entenderam, assim, o que vocês acharam? Começa aí, Flávio, o que vocês entenderam? Eu gostei muito da história, porque ela fala muito de ditado popular, que fala quando uma pessoa tem, ela não valoriza, só vai valorizar quando perde, que nem o menino. Ele não valorizava a irmã dele quando achava que a irmã era uma doida, que não era boa pra ele, só foi valorizar e sentiu a falta dela quando ela morreu. Ele era ignorante com a irmã, egoísta, e aí quando a irmã morreu, ele viu que ele tava aqui, tinha que dar mais valor à irmã. Como era ela mais nova, ela tipo que vivia em um mundo encantado dela, só que ele não entendia isso pelo fato dele ser mais velho e achar que ele tem mais maturidade que isso. E aí ele a ignorava, isso ele só percebeu quando ela morreu. Ele ignorava muito a irmã dele, mas quando se arrependeu que ela estava pai. Eu achei muito deprimente, porque ele maltratava muito da irmã, e só quando ela morreu que ele viu o quanto ela era especial. Gente, o que a gente pode perceber aqui é alguém que não sabia o valor da vida, não sabia o quanto as pessoas são especiais, mesmo com as suas diferenças. E a gente tem que aprender a conviver com qualquer idade, com qualquer diferença, com qualquer tipo de pessoa. A gente tem que aprender a conviver, a gente tem que aprender o que significa vida. A gente precisa aprender a não apenas sobreviver, mas a viver. Por isso que a gente tem que praticar isso. A gente não pode simplesmente achar que as pessoas são diferentes e a gente tem que excluir elas do nosso meio. Mas a gente tem que cuidar, tem que respeitar essas pessoas para que não venha a acontecer isso nas nossas vidas. Não venha acontecer isso. Eu acho que qualquer um de vocês, como irmão mais novo ou mais velho,
já teve alguma experiência, não drasticamente como essa, mas já aconteceu de vocês excluírem um irmão ou algum colega mais chato, e a gente não pode fazer isso. A gente tem que valorizar aquilo que a gente tem, valorizar as pessoas que estão ao nosso redor, que nos fazem companhia, porque um dia, se elas se forem, o que a gente vai fazer? Vai ficar se lamentando como ele, só com as memórias que ele tem, só o pouco que ele teve, ele ainda conseguiu aproveitar a estrela que a irmã dele mostrou para ele. E ele se contentou com a simples estrela. Mas nós podemos nos contentar com muito mais das memórias que a gente tem sobre as pessoas. Então é isso, gente. Valorizem a vida. Aproveitem o tempo que vocês têm para respeitar as pessoas. Não façam com os outros aquilo que você não gostaria que fizesse com vocês, entendeu? Não espere que uma coisa drástica dessa aconteça para vocês valorizarem aquilo que vocês têm. É isso aí, gente. Agradecemos a sua atenção.